Fala, negada, beleza? Mais uma vez estamos aí embreados a Caatinga. Aqui é uma selva de Jurema e hoje nós estamos aqui no meu sítio, meu querido sítio, símbolo de resistência da Caatinga, no famoso Andacaru. E aqui é minha bicicletinha. Pessoal, vamos montar a selva aqui, ó. A selva e água. Vai ficar só durante hoje o dia, à noite e amanhã, hoje é sábado. Vamos deixar ele sábado à tarde todinha, à noite e domingo pelo dia. Aí domingo amanhã tardinho eu vou pegar, certo? Vou armar a câmera ali e botar a serva aqui. Beleza? Aí, pessoal. Vim pegar aqui a câmera trap, já são meio-dia, mais ou menos 11h30 para meio-dia. Pessoal, hoje está quente, viu? Só quem é da Caatinga realmente sabe dizer o que a gente está sentindo agora. Um calor enorme. Eu estou indo agora lá para a Toca da Oitica, estou fazendo meu almoço lá. E vou dar uma olhada nas imagens aqui, certo? Beleza, pessoal? Muito quente mesmo, viu, pessoal? Eu tô animado porque a serva lá, até a água que eu coloquei, pessoal, eu coloquei ontem pelo dia. Normalmente quando eu abasteço os bebedouros, a água dá para dois, três dias, a não ser que tenha algum gado, né, alguma ovelha passou e bebeu água, mas acredito que não. Mas bora ver, né? Show? Vamos lá.